Finalmente saiu o Aimbots, o beta do Aimbots do CSGO, aquele mesmo Aimbots que você treinava em servidor offline, para o CS2. Finalmente agora dá para treinar realmente a mira antes de começar um competitivo. É isso que eu vou mostrar no vídeo de hoje para vocês, testando aqui. Coisas novas saiu nele que não tinha no CSGO antigo e tem agora no CS2. Ficou muito, ó, servidor lisinho para vocês. E galera, dá os créditos aqui ao Bartinho, eu vi pelo Twitter dele. Ele falou o seguinte: opa, pelo visto eles lançaram uma versão beta do Aimbots para CS2. E colocou o link na descrição. Colocando o link na descrição, fui para o site deles. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fast, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link da descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Aqui tá o Twitter do Bartim, ele colocou um link aqui embaixo. Clicando nesse link aqui, você vem para essa página, rapaziada. Primeiramente, vamos baixar ele aqui, certinho? Aqui, ó, vem em downloads, eu vou deixar os links aqui na descrição para você. Basta vir em downloads, vai estar aqui no Mediafire mesmo. Pronto, rapaziada, entrando aqui em downloads, vai estar aqui, ó, o download dele. Você dá dois cliques, ele vai estar em modo WinRAR para vocês. E o primeiro aqui que a gente precisa, esse primeiro arquivo aqui que a gente vai precisar, que é o aimbots.vpk, fechou? Vamos ter que arrastar ele na pasta lá, onde o próprio blog nos indicou aí, um Letical. Aqui no próprio site deles mostra esse direct aqui, eu vou deixar aqui tudo na descrição para ficar mais fácil. Copia aqui na descrição mesmo, não precisa nem entrar no site deles. Basta eu copiar esse primeiro diretório aqui, você vem lá em downloads, onde está a sua pasta, aqui em cima, rapaziada, ó. Aqui em cima vocês só colam aqui e dá um Enter, que já vai estar diretamente na pasta. Tá vendo que tem um monte de coisas aqui, ponto VPK, que são os mapas aí de treino que você tem aí, fechou? Então, conforme for saindo os mapas de treino, você faz dessa forma. Infelizmente, não tem ainda na Steam, rapaziada. Pronto, aqui com as duas abas, uma do lado da outra, essa daqui da direita é o WinRAR, que você baixou, e essa daqui é a pasta onde o diretório mandou você colocar, beleza? Você vem aqui, clica, arrasta, vai esperar carregar, extraiu, pronto, rapaziada. E agora você tem que precisar copiar esse underline insecurity. E aonde eu vou colocar esse comando? Calma que eu vou te explicar agora. Basta vir na Steam, biblioteca, CS2, vem em propriedades aqui. Vai ter essa aba em geral aqui, pronto. Na aba de geral mesmo aqui, ó, só você baixar, entendeu? Vai ter esse daqui que é o comando que eu uso para poder gravar aqui no OBS dentro do jogo. Você vem aqui, cola e fecha também. Pronto. Agora vamos fazer o que, rapaziada? Só clicar em jogar e pronto. Abrindo o CS2, eu vou mostrar aqui o que vocês têm que fazer para abrir o mapa. Show, galera! Aqui dentro do CS2, o que você precisa fazer? Aperta a tecla Win mais espaço para você trocar o idioma para inglês, para você conseguir abrir aí seu console, fechou? Basta colocar Map. Espaço, já vai aparecer aí todos os mapas. Você coloca o primeiro com a Aimbots, dá um Enter e pronto, rapaziada. Vamos esperar carregar aqui, que eu já vou mostrar aqui para vocês dentro do servidor. Aí, rapaziada, estamos dentro do servidor. Ele aparece assim, basta clicar no M para você escolher o time, né? TT ou TR e pronto. Estamos aqui no mapa igualzinho do CSGO, rapaziada. Os amantes aí, quem gosta, velho. Isso aqui é muito bom para treinar mira. É perfeito, velho. Perfeito, perfeito. Dá para você aquecer sua mira. Aqui ele mostra o Welcome to Aimbots. CS2 teste versão 1. Então essa primeira versão provavelmente vai melhorar aí bastante para vocês e para todo mundo, né? Rapaziada, aqui tá todas as armas aqui em cima. As SMG, também tem as snipers aqui. Esse modo aqui, ó. Opa! Esse modo aqui eu não sabia, não. O que eu tenho que fazer? Ah, esse é o novo menu, rapaziada. Basta você olhar pra cima aqui, ó. Tem todo o menu, mas só que é meio que dificinho, hein? Meio que dificinho de ver. Beleza, pra você mutar, escolher como você quer o mapa, com caixas, sem caixas. Entendi. Olha lá, se eu quiser colocar caixas lá, ó, tá vendo? Tem caixas aí só pra dar HS aqui no. Os bonequinhos, entendi. Se eu quiser tirar a caixa. Oh. Aqui é o mesmo modo. Caso vocês querem colocar só um lado aí para vocês verem, ó. Aí cria uma parede. Mesma coisa aí. Tem também aqui todos os modos, ó. Time Taking, KPM. Na hora de parar o tempo certinho. Para você testar aí quantas kills que vocês querem fazer em pouco tempo. Entendeu? E também tem uma nova versão aqui, rapaziada. Que eu vi. As facas, não tinha isso aqui no CSGO. Não tinha, dá pra você testar. Por exemplo, você não tem faca aí e tem a vontade de ter a sua primeira faca. Aí, basta você vir aqui, ó. Por exemplo, vou colocar a M9. Aí, tem a M9. Aqui no cantinho direito, lá embaixo, mostra que você tá com a sua faca padrão. É normal, porque você realmente não tem essa faca, mas ela vem aí. Eu não sei se tem como trocar a skin dela, mas até agora eu acho que não. Como é a primeira versão, né? Mas isso aqui já dá a hora, né, velho? Você pode testar Karambit, Talon, ó.
A Talon é muito da hora, rapaziada. E caso você queira comprar ou vender alguma skin, eu recomendo a minha loja, Arts Best Store. Vou deixar o link aqui. Tem uma loja no Instagram, caso você queira vender ou comprar a sua primeira faca aí. Fechou? Cupom LEARTS lá, que te dá um descontinho aí na hora da compra. E o que tem aqui, eu já vi essa faca aqui que tinha no vazamento, né? Eles colocaram da... o saque da M9, ó, igualzinho da M9. Tá vendo? O saque da M9 e o saque dela. É a mesma coisa. Provavelmente não é isso aqui, mas... isso aqui é da hora de você já jogar com ela, né, rapaziada? E é basicamente a mesma coisa, ó. Você pode ir testando. E é muito da hora. Você pode trocar também pra sniper aqui, ó. Fazer testes. Muito da hora. AK, Galil, tudo. Até uma bola de futebol aqui, ó. Dentro do mapa, que loucura. E agora tem esse novo modo aqui, ó. Basta você atirar no óculos e pronto, você fica com óculos aqui dentro do jogo. Caso você queira jogar à noite esse aimbots aqui, pra não ficar aquela claridade, aquele claridade forte no monitor e não te atrapalhar à noite, né? Enfim, rapaziada, esse é o vídeo aí, espero que vocês gostem. Lembrando que aquele comando em security, modo inseguro aí, você tem que tirar quando você for jogar o competitivo normal, entendeu? Competitivo de patentes, PME ranking lá, você tem que jogar sem aquele comando. É o modo inseguro aí do CSGO para você conseguir abrir o mapa. Beleza? Tamo junto, rapaziada. Não se esquece, mano. Se te ajudou bastante, se inscreve aqui, deixa o like. Me ajuda demais aqui para trazer mais conteúdos. Valeu, falou, fui. Até o próximo vídeo.